Como tá o desfile? Tá maravilhoso! É um pouquinho do que vai rolar na avenida? Com certeza! Em 2018? Sim, com certeza! Muito samba no pé! Seu nome? Duane! E aí, sua função na escola? Sou passista da Vitória Régia! Estamos na folia. Tio Adão mandando ver. Reino Unido, na Praça 14 hoje. Muita alegria, muito samba no pé e muita responsabilidade de representar a sua escola. Muito amor pela escola. Aí depois o resto vai que vai, não precisa de mais nada. Alegria e amor pelo Reino Unido. Parabéns, boa sorte. Obrigada, bom carnaval a todos. Já é carnaval, feliz carnaval 2018. Hoje a Reino Unido veio aqui para a Praça 14 para se juntar e fazermos uma grande festa. Valeu, e é isso aí que está rolando. Valeu. Parabéns, boa sorte! Obrigada. Fala seu nome! O Josi, sou musa da bateria Furiosa. Vanessa, rainha de bateria Furiosa. Muito bom ver vocês participando, fazendo a diferença. Isso tem que acontecer sem preconceito. Com certeza, é maravilhoso uma festa com evento cheio de pessoas. Preconceito não existe no carnaval. É tudo isso para esta noite? Verde, alegria, festa. E Aparecida, amor. Valeu, boa sorte! Tá linda, samba aí! Você tão novinha, tendo a responsabilidade, rainha de bateria. Isso é uma honra, porque eu sou uma das rainhas de bateria mais jovem. E eu só tenho apenas 14 anos e realizando meu sonho. Não só meu, mas da minha família também, principalmente da minha avó, que ajudou em tudo. E ela não tá mais aqui, mas eu tô muito feliz. Seu nome? Débora Cristina. Valeu, Débora. Beijo. Escola de samba? Bem Recreativo, Escola de Samba, Vitória Régia. Valeu. Olá, rapaziada, chegamos ao final neste agito fantástico aqui, Praça 14, berço do samba, União das Escolas de Samba de Manaus. Fique mais um pouquinho com estas imagens e nós continuamos pela cidade de Manaus à procura de mais baladas.
os anos, milhares de homens são vencidos pelo câncer. Famílias, sonhos, projetos e vidas inteiras são deixadas para trás. Novembro Azul é tempo de conscientização sobre o câncer de próstata. É tempo de refletir e saber que saúde não se deixa para depois. Procure uma unidade de saúde e faça seus exames regularmente. Quando você se cuida, a vida continua. Prefeitura de Manaus. A S.A. Piscinas, há 20 anos no mercado, tem tudo para deixar sua piscina limpa e cristalina. Temos filtros e bombas, jacuzzi e Sodramar. Uma linha completa de produtos químicos Genco e HTH, cloro, kit de limpeza e acessórios. Aceitamos todos os cartões e faturamos para clubes, associações e condomínios na capital e interior. Você ainda conta com o nosso Disque Cloro 92-3238-3746. A S.A. Piscinas, sua piscina em boas mãos.